Vou começar esse vídeo pedindo que os proprietários deste motorhome se apresentem. Por favor, como é seu nome? Fátima. E você? Xavier. Xavier, muito prazer. E eu agradeço desde o começo pela oportunidade que eu estou tendo de fazer o vídeo dessa bela casa. Xavier, como eu sei que você está bastante ocupado, por favor, saberia me informar os dados da mecânica desse motorhome e o ano? Sim, esse motor é um motor Mercedes, anos 86. Ele é completo com dois banheiros, ele é completo com ar-condicionado, televisão, frigobar, máquina de lavar, inversores, enfim, é completo, E né? ele tem todas as caixas, os reservatórios que eu digo daí, detritos, potável e Sim, servida? sim. Tem as três. Isso. E quanto que vocês compraram esse motorhome? Na verdade, esse é o quinto motorhome que nós compramos já, né? Ah, então depois a Fátima vai me dar maiores descrições para não ocupar muito teu Veio tempo. aos poucos, veio um, veio outro, e aí acabou nesse aqui no momento. E essa mecânica do Mercedes é o quê? É um É um 1313? motor 1933. Ah, é um 1933, é bastante Isso, potente. isso. E você tem então uma bateria para casa e pro. Tem três baterias, Duas para duas para casa. o veículo e uma para alimentação interna, de Ah, está. 180 amperes. As três são de 180. Isso. Qual é a quilometragem que ele faz com um litro de diesel? Em média, está fazendo quatro. 4, tá excelente para o tamanho dele, para o motor que ele tem, tá muito Isso. bom. Então tá, muito obrigada, Xavier. Vou te deixar à vontade para fazer a tua atividade. Obrigado. Fátima, então me fale um pouco. Vamos trocar de lugar porque esse lado eu acho que vai ficar melhor Por causa da luz. por causa da luz. Ah, melhorou. Muito bom. Me fale um pouco sobre essa vida de vocês morando em casas que andam. O que eu vou falar? É bom, né? É uma vida boa, assim, porque a gente está um pouco hoje num lugar, amanhã a gente está no outro. E, né? Vocês, como motorhomeiros, sempre trabalharam em parques, que aqui vocês estão acampados, mas com o objetivo de atividades no parque, né? O parque é o Parque Happy Park. Happy Park. Isso. Ele é originário de onde? Feliz. Feliz, da cidade de Feliz, Feliz. é. Trabalham no parque há muito tempo, é uma atividade mais recente. 32 anos já. Olha aqui, Eu, ó. Eu vou Xavier. ainda dar uma circulada que o Xavier se encontra É. no motor. Ele está me informando que fazem 32 anos que trabalha. Isso. Isso então já é uma atividade que você não consegue mais Poxa, largar. não, essa é a minha vida. É sua vida, possivelmente. E quantos parques já fizeram parte da tua atividade? Desde que eu comecei, quatro. Nem tantos assim. Então você é o tipo de pessoa que fica bastante tempo no Sim. mesmo trabalho. E nesse especificamente está há quanto tempo? Hoje eu sou administrador aqui, né? Uhum. Aqui nessa unidade, 5 anos. 5 anos. Isso já é um bom tempo de vida. Sim. Então tá, muito obrigada. E você, Fátima, quanto tempo faz parte de atividades em parques? Começou em 18. 29 anos. 29, não está muito longe do É, Xavier, não então. faz muito aqui. Eu acredito que isso seja uma paixão como as pessoas que trabalham em circo. É, porque eu já saí, fiquei um tempo fora e voltei porque eu não consegui ficar longe do parque. Já me acostumei com essa vida e dá vontade de sair às vezes, mas ao mesmo tempo daí eu sinto falta e acabo voltando Você de novo. acaba retornando. É. Eu imagino, porque assim como a gente que é motorhomeiro, depois que começa a viver na estrada, é muito complicado você ter uma residência fixa. Você quer estar sempre vendo coisas Coisas e lugares diferentes, diferentes. convivendo com culturas diferentes também. É verdade, tu tá num lugar, daí daqui a pouco a gente já tá no outro e aí eu volto pra casa, daí eu fico sozinha lá em casa e me dá aquela solidão.
Aí já não veio chegar sábado para vir pro parque de novo. Ah, então só esclarecendo, você só trabalha aos finais de semana. E eu vou girar aqui. Agora, o Xavier é constante, então você está sempre em atividades no parque. 24 horas. Em casa... É mero visitante? Só passear. Folga, não, ele ganha dois dias de folga. Segundas-feiras, às vezes, de vez em quando eu tenho folga. Né? Você é gaúcho, tem um sotaque diferente? Sim, sou gaúcho. É gaúcho, mas o sotaque é provavelmente de origem alemã ou italiana? Descendente, né? Descendente, é de se imaginar. Eu vou fazer uma pergunta, se você não quiser me responder, eu entendo. É que os seguidores do meu canal, apesar de não serem muitos, mas eles gostam de saber o valor da aquisição deste motorhome que nós vamos mostrar. Esse atualmente é 120 mil. 120. E você pagou 120 ou se fosse comercializá-lo seria 120? É, na verdade que eu tinha um valor mais baixo, daí eu apresentei mais alguns valores em cima para completar o valor dele, né? Ah, está, então. E quando você adquiriu esse, ele entrou em troca? Sim. Entrou já na troca. Você deu o seu e mais algum... Nós tínhamos um outro grande... E daí nós trocamos, porque a mecânica era Volvo, né? Uhum. Nós trocamos para uma Mercedes, que é mais simples de manutenção. De fazer, né? O trabalho de manutenção. E daí a gente deu mais um valor em cima para chegar no valor total. Né? Perfeito, então. Muito obrigada. Vamos voltar para a Fátima aqui. É muito interessante essas histórias. E neste motorhome eu vejo que, como até porque o Xavier falou no início, ele tem tudo que vocês necessitam. Você algum dia pretende morar definitivamente, que nem o Xavier, ou não? Hoje não há condições em função de família? Ou... Hoje não, né, não dá, porque meu filho estuda, né? Daí por isso que eu tenho que ficar em casa. Daí, até meu filho quer, às vezes ele pede, mãe, vamos morar no parque. Ele quer morar aqui. É mesmo? Ele não quer ficar em casa. Semana passada ele me disse, porque ele fica com saudade do pai, né? Daí ele disse, ai mãe, vamos morar no parque, vamos ficar lá no ônibus. E daí, só que é o colégio, né? Daí tem que cada muda o parque, tem que ficar numa praça, estudar numa praça. Num colégio, né? um colégio diferente. É mais difícil para a criança se ambientar. Dá, né? Também dá, mas é... não é muito fácil. Né? Qual é a idade do menino? 11 anos, Eduardo. E é uma idade em que ele está entrando na pré-adolescência, né? É. Talvez ele tenha alguma dificuldade de ambientação, mas se ele gosta... Não sei se vai demorar muito para que ele... Ele gosta. Aí ele diz assim, tá mãe, então vamos ficar esse ano em casa e daí o ano que vem, depois das férias, daí a gente decide daí se a gente vai voltar ou não. Olha aí, viu? Então tem uma perspectiva. Fátima, eu gostaria que você começasse me mostrando. Vamos começar pelo painel frontal aqui. Vamos lá. Antes de você sair, Xavier, gostaria de manifestar mais alguma coisa que ache relevante para depois nós continuarmos? Neto, que negócio ônibus? Eu sei por mim. Eu acho que quem tem paixão por um negócio não pode sair do negócio. Isso mesmo. Né? Eu nasci para isso e vou morrer nisso. Que bom. Olha, parabéns pelo motorhome de vocês e também pela... a tua capacidade de admitir que essa é a tua vida, porque tem pessoas que não gostam, estão sempre procurando algo. Você está convicto do que faz e gosta. Sim, eu falo, aqui é minha casa. Até hoje eu perguntei para ele, qual a cama que tu mais gosta de dormir, aqui ou lá em casa? Ele disse que era aqui. Então, Fátima, o futuro será aqui mesmo. Aí eu disse, então eu disse, que bom que tu gosta, pelo menos eu fico feliz que ele não se sente tão ruim aqui. Isso, né? E não há frustrações na atividade também. Sim. Por isso que a gente resolveu trocar, né, o outro ônibus, cada vez a gente investir, pegar um melhor, até mesmo por causa dele, né, que para ele ter um conforto aqui. Eu já não fico todos os dias, mas ele fica. Daí, isso aí. Agora nós vamos mostrar então a parte frontal. Esse motorhome, como vocês estão vendo aqui, ele é todo revestido em madeira. É. E a Fátima é muito caprichosa, porque está brilhando. Não muito, né? Porque eu também não tenho muito tempo para dar. Sim. O pouco que eu tenho, eu tento, né? Aqui então ela tem a TV, como eu já mostrei. Nós vamos descer aqui para o painel do Mercedes. Os bancos são forrados em couro. Na frente ela tem dois bancos aqui, ó. Então podem viajar oficialmente, podem viajar com cinto de segurança três pessoas. Nós viajamos, eu e meu filho, né? Se eu tivesse essa jaqueta aqui. Uhum. Eu, meu filho e ele, nós três viajamos. Perfeito. Aqui no ônibus, tranquilo, né? Já viajei, muito bom.
Ele é bem confortável, tem que ver como ele é bom para andar, ele é bem fofinho, sabe? Eu acredito. Uhum. Aí ela tem uma sala antes da cozinha. Fátima, aqui é sofá-cama? É sofá-cama, é. Eu vou tirar aqui que fica melhor. Ó, ela vai me demonstrar aqui. É o sofá-cama. Muito bonito, grande. Uhum. Ela vai fazer a demonstração lá, ó. Ela levanta aquela tábua, puxa a almofada que seria o assento em condições normais e encosta a outra lá, ó. Aí vira uma grande cama. E o menino pode dormir aqui. É, também dá, né? Qualquer um, né? Sim, aqui pode dormir inclusive um casal. Um casal dá pra dormir. Muito bonito esse teu papel de parede branco aqui, eu gostei demais. Ele deu uma suavidade e combinou com o vermelho da forração. Agora eu vou girar para o outro lado aqui, ó. Desse outro lado, ela tem dois sofás. Então, ela tem uma grande sala para começo nesse motorhome. Esse lado da parede está forrado com carpete. Possivelmente, isso aqui tenha sido na origem da aquisição e você já fez alguma adaptação para papel parede, né? Da forração. Já vem, sim. E aí, esse lado tinha também forração que você... Não, esse a gente mandou botar. Mandou botar. Veio em forração, daí a gente tirou. Uhum. Parede. Ela já tem a iluminação em LED ali que dá pra ver. Aqui são armarinhos que você guarda coisas em geral, né? Isso. Vamos adiante. Ó, uma outra, uma luminária grande aqui em cima no teto em LED. Vamos adiante. Aqui é a porta de acesso. Depois que nós saímos da sala, nós entramos na cozinha, onde ela começa tendo uma geladeira duplex. Ali provavelmente já é o menino que ela referiu, que quer morar no motorhome. Tudo isso aí. Vamos descer para mostrar a geladeira. Aqui possivelmente seja um baúzinho, né, Fátima? É, um baú, é. Guarda coisas em geral. Não precisa abrir. A Fátima está fazendo peixe para o almoço, porque deve receber visitas hoje. E vai ser muito corrido, porque como eles trabalham aos domingos no parque, daqui a pouco mais, depois do almoço, ela já começa a atividade. Lá em cima ela tem um micro-ondas. Aqui o estilo é balcão, a pia. Depois ela tem os armários embaixo da pia e um fogão, o que é coisa rara de se ver hoje em dia, de 5 bocas. Branco, né? É. O branco é difícil, não tem mais. Isso aqui é um Fischer que tu nem encontra mais pra comprar hoje em dia. Não tem mais. Pior que às vezes vem alguém. Esse dia vem uma senhora pedir pra olhar o motorhome. É. Ela disse pra mim assim: nossa, como é difícil ter branco. Não tem não, mais. Não tem. Normalmente é preto. Preto. É. Depois aqui do outro lado circulando também, ela tem os armários. Eu vou dar mais uma subida no teto pra ver a beleza que ficou o teto em madeira, que também não se vê mais hoje em dia. Depois descendo aqui, ela tem a mesa. Que vira cama. Ali embaixo, lá, né, naqueles. Embaixo das almofadas é guarda-coisas também. Tira esse chinelo aqui muito. Olha, ela vai me demonstrar só um ali para nós vermos o tamanho dos ela pode guardar, mas ela hoje guarda alimentos, mantimentos de cozinha. Isso. Beleza, Fátima, muito obrigada. Nós vamos seguir. Este motorhome tem o sugador normal aqui, ó, também branco. Foi muito bem feito. Ah, eu não perguntei pro Xavier quem fez esse motorhome. Eu fiquei curiosa para saber quem montou. Ele sabe, porque foi um cara, eu acho que foi lá de São Leopoldo. Ah, depois aí eu... tem os armários, né? Que sim. A gente guarda as louças. Ó, ela tá me mostrando lá. Ela ainda usa louça mesmo. Eu já não tenho, mas eu tenho tudo em plástico. Mas dá porque ele não quebra. Aqui vai tudo. E que quando você tem um motorhome maior, dá para guardar melhor. Agora... quando é pequeno, como é o meu caso, tem que ser tudo bem estudadinho. E nós passamos muito tempo fora, então tu tem que carregar mais coisas também. Verdade. Agora nós vamos girar mais um pouco e entramos num corredor onde ela tem um forno elétrico, Fischer, branco também, tudo combinou. Isso já tinha, então possivelmente já fazia parte do motorhome antes de vocês comprarem, né? Sim, É pela combinação, né? Só a máquina que não tinha. Olha. Que era um freezer, porque eles usavam para pescar esse ônibus, daí eles tinham um freezer, né, que usavam.
Daí aqui a máquina de lavar, que eu, ela tinha. Ela tá me demonstrando, inclusive ela colocou uma máquina, é só lavadora e lava seca. Lava e seca. Lava e seca. Uhum. Ela botou uma Electrolux completa aqui. Ela já sai com a roupa pronta da máquina. Já sai. Principalmente vocês que trabalham em parques e não tem lugares para estender roupa, porque normalmente é na rua, né? É. Então pega poeira. É. Aí o ideal é que tenha uma máquina mesmo. Aqui essa parede já faz parte do box, Fátima? Faz, aham. Tá. Do outro lado é o banheiro. Tá, então agora nós vamos entrar nos quartos aqui. Eu vou começar mostrando o banheiro. Com licença, Fátima, eu vou abrir aqui. Deixa eu só dar uma ajeitadinha aqui. Tá. Deixa eu ver se dá. E liga a luz para nós, por gentileza. Aqui também tem luz, só que eu não sei onde liga. Ela vai... Tá. Enquanto ela arruma lá... Ah, tá aqui. Eu encontrei o interruptor. Deu. Tá. Tu segura a porta para mim, por favor. Então, eu vou entrar no banheiro aqui para fazer a demonstração. Ela tem uma janelinha, inclusive vou dar uma empurrada aqui para mostrar o lugar lindo que ela está. Ai, ó. Parece lindo, esse lugar é muito lindo. Lindo, né? Lindo, lindo. É. Aqui ela tem um armarinho. O revestimento do banheiro é cerâmico, eu acho. É um lado é aqui, é, né? Mas o aqui daí é fibra, né? Ah, sim, aqui, no box, no é, box fibra. É fibra. Aqui ela tem o vaso. Esses vasos aqui são bem diferentes, né? Tu vê que esses vasos são aqueles que... Os de mototome mesmo. É, né? E com controle de água. É. E a água é com água quente, né? Vem água nas torneiras, tudo água quente. Tudo com água quente. Quente, uhum. E agora o box aqui, ela vai empurrar pra mim. A ducha aqui é a gás? Gás. Vamos descer. Então, o box é fibrado, é um box grande. Não tá 100% limpo, mas é... Mas tá ótimo. Não, você é muito esmerada na organização. E aqui, que nós falamos num sofá-cama lá na frente, mas ela tem beliche aqui. Então, são duas camas grandes, bem confortáveis. Sim. E embaixo da cama, ela ainda tem as gavetas para guardar. É. Agora, nós vamos entrar no quarto do casal. Que é lindo, amplo, bem arrumadinho. Olha só a combinação de verde com laranja que eu amo. É. Verde e limão com laranja são as minhas cores prediletas. Uma vez eu tinha uma casinha de praia que eu pintei uma parede verde e outra laranja. Depois eu alternava. Eu também gosto, os dois são. Nossa, esse tom é lindo. E combina muito bem com as cortinas também. Eu vou dar uma recuada só para mostrar o tamanho do quarto. É grande, né? Esse quarto é muito grande. E lá em cima ela tem uma decoração espelhada. É. A luminária com espelho. É, e na cama tem baú? Olha, tem baú na aqui. Cama. Ó. Uau! Um e bota baú. Ó. Você pode carregar metade de uma casa de roupas aí nesse baú. Uhum, sim, aqui só tá mais ou menos até que assim. Já tem um monte lá pra frente. E quer dizer, o baú ocupa toda... Quase toda. Ele vai mais ou menos até aqui. Mas daqui tem uma divisória, mas aqui ainda já tem... Aqui ainda tem outro negócio ainda que dá pra botar ali embaixo, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar ali. Aí aqui a escadinha de acesso para. Olha ali, ela tem mais um guarda-trecos aqui. Guarda-trecos, é verdade. Depois ela tem o armarinho de cada lado. Armarinho em cima. Vamos arrumar. Ah, tudo arrumadinho, mais bonitinho. Ou menos, né? Olha lá que espetáculo. Ah, eu tenho uma curiosidade. Um pouco pessoal. Teu marido, quando você chega, já que você só chega nos finais de semana, deixa tudo arrumadinho? Não, não deixa nada. Ah. É bagunçado. Então chego aqui e tá uma bagunça. Aqui no quarto ele ainda deixa arrumado. Mas assim, o banheiro... E a cozinha lá, mas daí fica mais ou menos. Mas é que é correria, né? Ele não tem tempo de E arrumar. Ele faz as refeições dele no motorhome? Ele costuma fazer? Mas às vezes, quando ele tem tempo, ele faz. Mas senão ele almoça fora. Ah, não vamos mostrar aqui o split. Isso também estava quando vocês compraram o motor? Tava, mas o outro modelo, o outro.
O antigo, o modelo antigo. Daí a gente tirou, tinha um dois, era um aqui, um lá na cozinha. Uhum. Daí a gente tirou fora. E deixou só aqui. Deixou por enquanto só aqui. Perfeito. Né? A gente vai botar o outro lado da sala. Aqui também. Ela tem a TV, vamos descer. E ainda ela tem mais opções para guardar. E as olha aqui. Roupa aqui. Ah, sim, porque você aqui veio com a mala. É, né? Eu sou viajante. Isso. Eu venho só de visita. Você que é, na verdade, aqui acontece o seguinte: seu esposo é visitante na casa fixa e você é visitante na casa móvel. Isso, é verdade. Então, vamos girar. Ah, e olha aqui o que nós temos de fato novo. Outro banheiro. É. Ela tem uma suíte. Vamos entrar neste banheiro com vaso, pia, o armarinho grande. Muito, muito espaçoso a portinha. Aqui, tem porta, né? Aqui ela tem o espelho do quarto grande também. Além do espelho no teto, ela tem o espelho do quarto. Agora nós vamos em direção à casa na parte frontal para fazer uma demonstração ampla do motorhome, que é lindo, espaçoso e bem conservado para ser um 1986. Eu vou ir até lá na cabine para depois vou fazer uma última demonstração. Vou girar. E aqui está a casa completa. Fátima, muito obrigada. Olha, vocês foram super atenciosos comigo. Eu espero que gostem do vídeo quando ele sair no canal. Vai demorar um pouquinho, mas ele vai sair. Valeu, viu? Tudo de bom para vocês e sucesso nessa profissão que vocês exercem.